Sexta. Sede-me o favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com o vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho e ao amor também, que é um só Deus em três pessoas, agora e para sempre e sem fim. Amém. Hino. Deus vos salve, Virgem, de Trindade templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo. Que alegrais os tristes com vossa clemência, horto de deleite, palma da paciência. Sois terra bendita e sacerdotal, sois de castidade símbolo real. Cidade do Altíssimo, porta oriental, sois a mesma graça, Virgem singular, qual lírio cheiroso, entre espinhos, duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção a vossa santa e imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, por mercê do vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, Nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém.